Nova Manhã. Investimento inteligente com Fábio Galo. Fábio Galo, professor de finanças da FGV de São Paulo, especialista em finanças pessoais, colunista do Jornal Estado de São Paulo, colunista do Nova Manhã, sempre dando dicas aqui de como investir melhor, como tratar bem o nosso suado dinheirinho. Mas hoje o Fábio vai falar pra gente que, olha, dinheiro não é tudo na vida. Ele ouviu bastante aquela música do Tim Maia, eu não quero dinheiro, eu só quero amar. E se inspirou para falar sobre esse tema hoje. Bom dia, Fábio. Bom dia, Mauro. Bom dia, Adriana. Bom dia a todos. Sim, é verdade, né? Porque uma das preocupações que a gente tem, né, é o que nos faz com um alto grau de bem-estar, né? O que nos faz feliz, né? E uma das questões que sempre surge para a gente é: e a idade? Tem a ver com essa história? Sim, na verdade tem. Quando você observa as pesquisas, né, e isso eu estou falando de nível mundial, né, da relação entre idade e nível de bem-estar das pessoas, você encontra, se você colocar num gráfico, né, um tipo de um U, né? Porque os mais jovens e os mais velhos se dizem, né, se declaram com maior grau de bem-estar comparado aos adultos de meia-idade. E como esperado, obviamente, os mais jovens têm maiores expectativas para o futuro e que isso vai declinando, né, ao longo da vida, né? Conforme a gente fica mais velho, isso vai caindo, é algo natural. E as pessoas que se declaram com menor nível de bem-estar são aquelas justamente entre 40 e 49 anos de idade. Entre outros fatores, a gente entende que essa faixa de idade está naquela fase de vida ainda de brigar pelas suas conquistas, né, pelos seus sonhos, pelos seus objetivos, mas vendo o tempo passar e ainda sem conquistá-los, né? Por outro lado, aqueles que com mais de 60 anos são aqueles que se declaram com maior nível de bem-estar. E isso não tem nada a ver com riqueza, não há relação direta entre maior riqueza e felicidade, viu, Mauro? É uma coisa que às vezes as pessoas se enganam com isso, né? E dá para dizer, então, que dá para ser feliz mesmo aposentado, mesmo com o dinheiro um pouquinho mais contado ali no fim do mês, Fábio? Olha, pelo sorriso da Adriana, acho que sim, né? Assim, as pessoas aposentadas que se dizem com maior nível de bem-estar são aquelas que vivem conforme planejaram. Não é, uma questão de riqueza, conquistei o mundo, não é isso. É que elas se planejaram e conseguiram executar o planejamento para estar naquele jeito de vida que elas queriam estar, né? Naquele momento novo, né? Como aposentados. Na verdade, acho que vocês têm essa noção, né? Tem gente que gasta mais tempo planejando uma viagem do que a própria aposentadoria. E neste momento de pandemia, né, da crise da Covid, acabou desencadeando uma série de dificuldades econômicas para todos, mas trouxe uns aprendizados interessantes, né? No lado positivo, nós passamos a dar mais valor para a vida e começamos a nos preocupar com certas coisas que antes a gente dava menos importância, né? Uma das coisas que as pesquisas têm indicado, os jovens passaram a ter maior cuidado com o planejamento financeiro para a aposentadoria, mostraram-se mais preocupados em manter um padrão de vida razoável, ter dinheiro para cuidados com a saúde, não esgotar as suas economias, né? E outra coisa, passaram também a pensar se aposentar mais tarde, né? Ficar mais tempo no ambiente de trabalho. E algo que também é interessante com isso tudo, né? Que os aposentados estão reconhecendo que aspectos não financeiros da aposentadoria são também importantes. Quando você questiona, inclusive, o que os aposentados hoje estão buscando, que tipo de consulta eles estão fazendo, eles estão mais preocupados em orientação não apenas como gastar o seu dinheiro, mas também de como gastar seu tempo. E outro aspecto, né, que pode ser admitido, como o aposentado não tem preocupação em perder emprego, né, nesse período tão duro e tem maior segurança pagar as contas durante esse período de pandemia, muitos estão se concentrando nos aspectos qualitativos da aposentadoria. E dentre essas lições todas que eu estou mencionando aqui, né, desse ambiente, algumas são objetivas, né, como o reconhecimento
como você falou no início, né, Mauro? Dinheiro não é tudo, preocupação com a saúde ganhou prioridade, relações familiares são essenciais, e também o controle de gastos e investimento, né? Que isso são aspectos muito importantes. Mas um dos principais é que você deve encontrar um propósito de vida enquanto aposentado. E justamente por isso que planejar como você quer estar quando aposentado é algo muito importante, né? Porque sentir-se livre de responsabilidade e para buscar os próprios interesses é o que nos traz felicidade. E esta é a marca dos aposentados com maior grau de bem-estar. É, e é muito bacana o planejamento para chegar nisso, né? A gente se planejar para isso. E aí, Fábio, aí isso já vai requerer também uma viagem um pouco para dentro da gente mesmo, né? Da gente se autoconhecer e da gente saber, afinal, o que me faz feliz? E como eu quero, então, ser feliz daqui a alguns anos, naquele momento em que eu vou ter até um pouco mais tempo, posso me planejar para como é que vai ser a minha vida, enfim. Mas requer um nível de autoconhecimento, de reflexão, de autocuidado também e de planejamento. E eu acho que é sobre isso que a gente está falando, né, Fábio? Exatamente. Investimento inteligente é isso. É você investir em si, né? E você investir, como você falou, na nossa felicidade, investir no amor, né? É isso que nos faz feliz. Não é ficar pensando e contando dinheirinho que não vai levar a nada. É dinheiro para planejar e para a gente alcançar os nossos objetivos, né? Muito bem, sempre bom ouvir você. Estou aqui pensando ainda. O que eu quero, hein, para minha aposentadoria? Você também está pensando em casa? O que a gente quer para a gente? O que a gente deseja? Tem que fazer essa pergunta, né, Fábio? Um beijo, isso obrigada é por importante. Fazer... É, né? Obrigada por fazer a gente pensar sobre isso. Obrigado vocês. Super legal estar falando sobre isso e outras coisas que são do nosso interesse, são boas para a gente, né? Obrigado, Fábio. Boa semana. Até quarta que vem. Obrigado vocês. Até quarta que vem.